he has no proof that I'm a threat, other than that I was in ISIS, but... A jovem Shamina Begum, que trocou o Reino Unido pela Síria quando ainda era adolescente, diz que se arrependeu muito. Em entrevista à BBC, ela diz que pode ser útil para a sociedade e seria um desperdício deixá-la apodrecer na Síria por conta dos seus erros feitos aos 15 anos. A jovem de 22 anos é acusada de desempenhar um papel ativo no Estado Islâmico, algo que ela nega. Ela vive hoje em um acampamento de refugiados na Síria. Neste ano, ela perdeu sua cidadania britânica depois de que o governo do Reino Unido declarou que ela é uma ameaça à sua segurança nacional, no caso, ameaça à segurança do Reino Unido. Shamina Begum vem tentando recuperar sua cidadania nos tribunais britânicos, mas até agora ela sofreu uma série de derrotas jurídicas. O governo britânico afirma que a decisão de retirar a cidadania da jovem não a deixa em uma condição de apátrida, o que seria proibido no direito internacional, já que ela também tem a cidadania de Bangladesh, país de origem dos seus pais. No entanto, Bangladesh também se manifestou e diz que não vai aceitar com que a jovem Shamina volte para o país de seus pais, até porque ela nasceu no Reino Unido. Radicalizada aos 15 anos, Shamina Begum nasceu no Reino Unido e é filha de pais de descendência de Bangladesh. Ela tinha 15 anos quando ela e mais duas amigas estudantes do leste de Londres viajaram para a Síria para ingressar no Estado Islâmico, todas atraídas pelas ideias radicais dos grupos. Uma das outras garotas que viajara com ela, Khatija Sultan, teria sido, a gente já sabe, em um bombardeio. E o paradeiro da terceira garota, que é a Mirar, é desconhecido até então. A fuga das jovens que viajaram contra a vontade de seus parentes e usaram identidades falsas foi destaque em 2015 na imprensa britânica, que publicou fotos das estudantes secundárias deixando o país pelo aeroporto de Gatwick. Todas elas estudavam na mesma escola, no caso, em Londres. Em seu auge, o grupo extremista do Estado Islâmico chegou a controlar um território do tamanho do Reino Unido, quer dizer, do tamanho de São Paulo, que se estendia entre a Síria e o Iraque. Mas em 2019, o grupo havia sido derrotado por forças sírias com a ajuda militar dos Estados Unidos e do Reino Unido. Ainda há, até hoje, combatentes remanescentes em atividade, mas isso é muito pouco. Shamina e suas amigas viajaram para a Turquia e depois para a cidade de Raqqa, na Síria. Lá, ela se casou com um também recrutado holandês, no caso, ela casou com um rapaz holandês, que esse rapaz também foi recrutado pelo Estado Islâmico. E Shamina teve 3 filhos. Só que eu vou fazer um adendo aqui sobre os filhos da Shamina. A Shamina perdeu todas essas 3 crianças. Uma por desnutrição. A segunda criança, eu não sei o porquê, mas dizem que foi a mesma coisa, por problemas de saúde. E a terceira criança foi por conta de uma pneumonia. Então a Shamina casou com esse rapaz, que também é um rapaz que foi recrutado, no caso um holandês. Tiveram 3 filhos, isso com 19 anos de idade, dos 15 aos 22. Então, entre 20 e 22, 19, 20, 22, ela teve essas 3 crianças e ela perdeu essas 3 crianças. Em 2019, ela foi localizada grávida de 9 meses em um campo de refugiados sírios. Seu bebê, como eu falei, acabou morrendo de pneumonia. Begum disse que havia perdido os outros 2 filhos e disse que o seu marido estava em uma prisão e que todos eram tortu... A gente não sabe, não posso falar, mas a gente já sabe.
e que ele se entregou por ser combatente. No caso, isso aqui tá falando do marido da Xamina. Cidadania perdida. Depois que ela foi encontrada, o então ministro do interior cancelou a sua cidadania britânica por motivos de segurança. Begum entrou com recurso contra a decisão em um tribunal britânico, mas o tribunal decidiu que ela deveria ser autorizada, não deveria ser autorizada a voltar para o Reino Unido. No entanto, o Ministério do Interior argumentou que permitir que ela voltasse para o Reino Unido significaria que o Reino Unido corria riscos. No caso, ela, a Xamina, é um risco para a segurança nacional. No entanto, por conta disso, eles barraram a Xamina e ela não pode voltar até os dias de hoje. Ela está nessa luta com o Reino Unido, ela está lá na Síria, em um campo de refugiados, está lutando para rever a sua cidadania britânica. Então tá, vamos lá. Nessa batalha sobre a sua cidadania, no qual foi interrompida, ela tenta de todas as formas, no caso, formas legais, ela entrou com processos, mas até os dias de hoje ela não conseguiu essa cidadania. No passado, ela havia dito que o atentado à bomba em 2017, no qual foi um show da cantora Ariana Grande, no qual 22 pessoas vieram a morrer, foram mortas todas em ataques por conta que foi reivindicado pelo Estado IS, que a gente sabe qual é. Esses ataques foram reivindicados porque eles alegaram que havia sido uma retaliação por conta de ataques na Síria. Hoje, a Xamina se encontra lá nesse campo de refugiado e ela se encontra arrependida. Ela diz que está arrependida e se fosse no dia de hoje, ela jamais voltaria a fazer parte do que ela fez. Ela conta que quando ela foi aliciada no ano de 2015, ela era uma garota. E isso é o que ela diz lá nos tribunais. Ela alega que ela não tinha, ela não estava fazendo uso das suas faculdades mentais. Isso é o que ela diz, que ela não tinha maturidade. A verdade é essa. Ela alega que na época que ela tinha 15 anos, ela não tinha maturidade. Por conta de não ter essa maturidade, ela foi facilmente aliciada junto com essas três outras garotas da escola dela. No caso, ela foi para a Turquia da Turquia, ela desceu para Raqqa, na Síria, que lá onde ela conheceu esse marido, casou-se e teve esses três filhos que não sobreviveram por conta das más situações lá. Ela conta que se fosse hoje, ela jamais faria isso. E ela diz também que ela queria muito voltar para o Reino Unido, porque ela pode ajudar outras garotas a não fazer a mesma coisa que ela fez aos 15 anos. Mas, como eu já citei, o Reino Unido não vai aceitar até hoje. Eles não aceitaram e eles alegam que não vão aceitar porque eles acham que a Xamina é um perigo, que ela pode estar forjando essa falsa vontade de ajudar e que ela pode colocar em risco toda a segurança nacional. O atual ministro da Saúde, que decidiu revogar a cidadania da jovem, ele conta que vocês não viram o que eu vi. Se vocês tivessem visto o que eu vi e soubessem o que eu sei, vocês também barrariam a entrada de Xamina ao Reino Unido. Isso são palavras do ministro. Mas a Xamina conta que as pessoas não querem acreditar nela por conta dela ter vivido todo esse tempo lá na Síria, por ela ter vivido com os extremistas, por ela ter casado com um também extremista. E eles acham que ela, quer dizer, ela é o que ela alega, que eles acham que ela não tem jeito, que ela não vai mudar. Então, a Xamina, vamos recapitular aqui tudo, quem era? Era uma garota do Reino Unido que fugiu aos 15 anos de idade, no qual ela foi recrutada para fazer parte do Estado IS, que a gente sabe,
A Shamina passou por maus bocados e agora, com 22 anos, ela tenta voltar e ter a sua repatriação no seu país de origem, no qual é o Reino Unido. Só que ela também, ela é descendente de Bangladesh, os pais dela são de Bangladesh. Mas ela não quer voltar. O engraçado é que não quer voltar para Bangladesh, quer voltar para o Reino Unido. Viu que o negócio não era bom, se lascou, foi, teimou com os pais, se lascou e agora quer voltar para o bem bom. Eu vou dar aqui a minha opinião e depois eu vou comentar sobre isso. A minha opinião, essa é a minha opinião. Não quer dizer que todas as pessoas tenham a mesma opinião que eu, tá? É, todos nós sabemos que uma garota com 15 anos de idade, ela não está com a mente, com o cérebro de nós seres humanos, ele só começa a amadurecer a partir dos 25 anos de idade. Isso é constatado por cientistas. Tá, vamos lá. A Chamina tinha apenas 15 anos quando ela foi recrutada para fazer parte de grupos extremistas. Então, o porquê que eu estou fazendo esses vídeos aqui? Todos esses vídeos. E antes eu vou dar minha opinião. Eu acho que as pessoas podem mudar sim, mas eu também acho que ela pode sim ser um risco para a segurança nacional do Reino Unido. Então, se ela foi com as próprias pernas, mesmo tendo 15 anos de idade, foi porque quis. Deixou o Reino Unido, deixou pai, mãe, irmãos, deixou toda uma vida, uma escola boa, primeiro mundo, para se juntar a grupos extremistas, se ela na época ela achou que isso seria bom para ela, então que ela arque com as consequências e que fique por lá. Tanto que o próprio país de origem, que é Bangladesh, que é o país de origem dos pais, não querem aceitar. Por que que o Reino Unido tem que aceitar? Vamos falar agora aqui sobre o risco das nossas crianças, dos nossos jovens e adolescentes na internet. Por que que eu resolvi fazer esses três vídeos? O primeiro foi da Karina, o segundo foi da Ângela e o terceiro agora da Shemina. Eu que participo desses grupos, eu participo há 6 anos de grupo, no qual nos grupos a gente fala sobre pessoas que se relacionam com homens do norte da África e Oriente Médio. Por conta de eu estar nesses grupos, eu vejo quão perigosos são esses relacionamentos com esses homens. Eu não estou aqui mais uma vez, eu vou citar, vou abrir aqui um adendo e dizer: os vídeos não são para falar mal do Islã, a gente não está falando mal da religião. No caso, eu não vim para falar mal nem usar de islamofobia, não é isso. Mas estes três vídeos eu quis trazer aqui para que a gente abordasse esse tema dos alici pela internet. Então, como eu já citei, tem certas palavras no qual eu não posso falar aqui, por isso eu vou abreviar, mas eu sei que vocês entendem. Por que que eu quis trazer esses três vídeos abordando este tema de pessoas que foram alici para grupos extremistas? Porque eu tenho visto nos grupos no qual eu participo muitas e muitas mulheres que começam a se relacionar com esses homens do Oriente Médio, no qual não conhece, não sabe a fundo quem são esses homens, de onde eles saíram, o que eles realmente querem com elas. E eu acho que a gente tem alguns canais aqui de alerta, mas os canais não abordam o que eu quero abordar, a temática que eu quero abordar aqui. Os canais de alerta que estão aqui no meu nicho, a gente estava sempre abordando as histórias, contando os relatos das mulheres que foram vítimas de golpes. Mas a gente não com, a gente não, não, eu também, eu fazia esse erro. Eu estava seguindo as mesmas coisas que as outras pessoas faziam, contando os relatos, contando, fazendo vídeo, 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 mais vídeo, contando relatos. Mas a gente tem que entrar e abordar aqui do início, lá da raiz do problema. Porque a raiz do problema está no advento da internet. A raiz do problema está no alici dos nossos jovens. Então, eu quero começar a cortar isso pela raiz, coisa que eu não vejo em outros lugares. Então, eu vou ser assídua nesses assuntos e vou começar a trazer aqui para vocês a raiz de todo esse problema, que é a internet. A internet é maravilhosa, mas nunca se viu
problemas e tantas pessoas ali por conta da internet. Então, eu vou ficar aqui batendo nessa tecla. Eu vou trazer mais e mais histórias reais, de pessoas reais, no qual as mídias convencionais mostraram para o mundo. Então, você, se você tem um parente, se você tem um filho, uma filha, que seu filho, sua filha conhece ou fala que está se envolvendo com grupos radicais, lembrando que a gente não está falando de alguém que quer se converter ao Islã, ou ao cristianismo, ou ao judaísmo. A gente está falando de pessoas que querem se converter e se juntar com radicais, pessoas extremistas. Então, a gente precisa ter esse cuidado de cortar o mal pela raiz. Como eu falei, aqui nesse nicho não temos pessoas que falem sobre o começo disso, de onde tudo isso começa. Porque os grupos mistos, eu tenho visto em grupos mistos, homens atrás de mulheres, as mulheres atrás desses homens, mas a gente não bate na tecla, a gente não fala sobre de onde tudo isso começa, que é aqui na internet. De onde muitas garotas, de 15 garotos, foram a Alice para fazer parte de grupos extremistas, no qual pais e mães perderam seus filhos. Porque a partir do momento em que os filhos vão, eu estou aqui há 6 anos e eu vi vários e vários relatos. E ninguém voltou. A partir do momento que o seu filho, o seu parente, sai do seu lugar para se envolver com extremistas, acabou. Ontem eu fiz um relato, eu contei aqui o relato da Ângela e do Fábio Poças, mas eu não contei o fim do Fábio Poças. Eu quero brevemente fazer um vídeo aqui, mas eu vou dar um spoiler. O Fábio Poças, no ano de 2019, foi... Beleléu, acabou-se. Entendeu? Ele era um português, saiu daqui de Portugal para fazer parte de um grupo terrorista também na Síria. E ele era extremista ao extremo mesmo. E acabou. A mãe perdeu o filho, o rapaz de 20 e poucos anos perdeu a vida. E é isso, por conta de que nós adultos, nós responsáveis pelos nossos jovens, não estamos tendo o cuidado que eles merecem. Nós não estamos cuidando dos nossos jovens, nem do que eles fazem na internet. Eu mesma, como mãe, sou uma que erra muito. Meu filho tem 11 anos e fica ali na internet ao Deus dará. Lógico que eu tô de olho, mas nem tudo eu posso ver tudo que ele faz. E a gente tem que prestar atenção, sim, tudo que os nossos filhos fazem aqui na internet. É de suma importância nós, mães, pais, irmãos, prestarmos atenção no que os nossos jovens estão fazendo na internet. Por conta de jovens na internet é que outras pessoas inocentes podem perder as suas vidas por conta dessas pessoas que estão se aliando com grupos extremistas. Eu espero que esse vídeo tenha sido um vídeo de grande valia, espero que vocês curtam, que vocês compartilhem, principalmente este vídeo, que é muito importante. Esse caso da Xamina, ele teve bastante repercussão, inclusive ele voltou a ter repercussão, porque ela até hoje está tentando com que o Reino Unido conceda a volta dela para lá. Graças a Deus, é a minha opinião, que o Reino Unido não deixou e não está aceitando. Essa é a minha opinião. Quero que vocês deixem a opinião de vocês aqui, se ela merece ou não voltar. Mas a minha opinião é que não. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que curtem, que compartilhem e até